Tá tudo bem? Falar a verdade? Não. Quer conversar sobre isso? Pode ser. Fala. Para começar, eu e minha melhor amiga nos falamos há muito tempo. E eu descobri que a menina que eu gosto é uma babaca e eu fui humilhado na frente da turma inteira. Eu tenho uma notícia boa e uma ruim pra te dar. Qual tu quer primeiro? Manda ruim. A menina que tu gosta é realmente uma babaca. Mas a tua melhor amiga tá aqui pra cuidar do Vieira. E sobre esse negócio da carta? Foi fofo, mas é um pouquinho velho, né? Vamos combinar. Mas se eu não mandei e tu não mandou, só pode ter sido a minha irmã e o Lipe. Verdade. Típico deles. Ícones. Gil, eu preciso te contar um negócio. Adoro uma fofoca, falei. Não é fofoca, quem faz fofoca é blogueira. Ela veio comigo. Oh. Eu acho que eu tô gostando de uma guria. Que legal! E como é que tu vai contar pra ela? Não sei, eu não tive nenhuma ideia boa ainda. Sabe aquele negócio da carta que o Léo mandou pra Ana? Eu achei bem fofo. Sério? Uhum. Tu acha que é uma boa ideia então escrever uma carta pra guria? Eu acho. Tá bom. Valeu, Ju. Tchau. Galera, o prazo do trabalho quase terminando. Eu nem fiz minha parte ainda. Ah, eu nem comecei. Ah, eu tô sem tempo. O Rick vai fazer pra mim. E tu, Bruno, como é que tá? Eu ainda nem comecei ainda, mas. Sabe aquela carta? Eu enviei ela hoje. Sério? E aí? Nossa, esse negócio de carta tá virando modinha. Daqui a pouco até eu vou mandar também. Ah, eu acho super fofo. Sério? Mas sei lá, a garota não recebeu ainda, cara. E eu tô nervoso. E quem é essa tal garota misteriosa, hein? Deixa quieto. Começou, agora termina, né? Tá. É a Marina. Que eu perdi. Você tá muito tapado, né, Bruno? Velho, deixa de ser burro. Todo mundo sabe que a Ju é fim de ti. Mas eu nunca vi ela dessa maneira, meu. Tá na hora de prestar mais atenção. Não adianta vir chorar depois. Acorda, minha Patricinha. Eu só tenho uma coisa pra te falar. Boa sorte e que vença melhor. A sorte eu deixo contigo, gata, porque a melhor sou eu. Faz parte do inspirar, vou viver pra conquistar o mundo. O sentimento em vão é mentira, é pura ilusão. Então, galera, todo mundo sabe que no blog já teve de tipo, tudo um pouco, né? Briga, romance, sacanagem, de tudo. E tá na hora
Não sei, é quem é a garota do blog, né? Quem você acha que é? Ana Paula, né? Com certeza. A abelha rainha dessa escola. Vamos ver, então? Meus parabéns, Vitória. Obrigada. E aí, o teu prêmio? Uma mochila de maquiagens. Pessoal, eu queria agradecer a todos que deixaram um like na minha foto. Muito obrigada. Então, pessoal, terminamos os trabalhos. Agora... Fala, Bruno. Eu preciso apresentar um negócio. Agora? Por favor. Ok, vem pra frente. Pessoal, vamos. Agora, eu vou contar uma pequena história pra vocês. Uma história que eu acho que precisa ser contada aqui, pra todo mundo, e especialmente pra uma pessoa. Era uma vez um garoto idiota que se apaixonou pela pessoa errada. Porém, mesmo sem ele perceber, ele já tinha a pessoa certa na vida dele. Mas ele partiu o coração dela. E agora, tá tentando consertar a burrada que ele fez. E reconquistá-la. Ju. Tu é uma pessoa muito, muito especial pra mim. E eu sei que eu fui a pessoa mais idiota do mundo contigo. E eu sei que por mais que tudo que eu faça aqui agora, eu não mereço teu perdão. Mas eu preciso dele. Ju. Por favor. Me perdoa. Gente, muito bonito isso, mas e o trabalho? Vou retornar e confirmar a sensação.